Amigos, boa tarde. Amigos do canal Sônia Senna, amigos do YouTube. Estou aqui hoje preparando uma receita com orapo nobis. A orapo nobis é uma planta que podemos consumir ela com diversas maneiras, tá? Sendo muito bom para o nosso organismo. Então, hoje eu vou preparar um manjar com as folhas de orapo nobis. As propriedades da planta são anti-inflamatórias, cicatrizantes, depurativas, revigorantes, regenerativas. Então, é uma planta que ela é rica em vitamina C, muito mais do que a laranja, e reforça o nosso sistema imunológico, combatendo assim os radicais livres e prevenindo também o envelhecimento das células. Devido à quantidade de cálcio, a ingestão desta planta fortalece também os ossos e dentes, melhorando também a contração muscular e a transmissão dos impulsos nervosos. Diminui o colesterol ruim, né? E tem outras prevenções também, como prevenção de câncer de cólon, hemorroidas, tumores intestinais e a diabetes. Então, essa planta tem várias utilidades. Você pode utilizar ela como chá, como suco, mas hoje eu resolvi fazer um manjar, tá? Então, bora lá fazer essa receita. Para você colocar o manjar na forma, eu adicionei um pouco de óleo e acrescentei água para lubrificar a forma e não grudar, no caso, o manjar. Essa água vai ser, assim que o manjar estiver pronto, essa água vai ser escorrida para colocar o manjar. Eu vou utilizar 500 ml de leite. Aqui deve ter mais ou menos umas 30 folhas de orapo nobis. Vou utilizar também um pacotinho de manjar sabor coco, tá? O manjar pode ser opcional. E vou também utilizar mais uma xícara e mais 3 colheres de maizena. Tá? Pois eu vou bater agora a orapo nobis com leite. Se ficar muito consistente, muito aquoso, eu vou colocar. Aliás, minto, aquoso não, gente, cremoso. Eu vou acrescentar mais um pouquinho de leite. Então, deverá ser acrescentado também mais um pouquinho de maizena. Então, bora lá. É super fácil. Depois de bater esses ingredientes, eu vou passar na peneira primeiro. Então, bora lá. Primeiro passo é: vamos colocar essa quantidade de leite. E vou acrescentar essa quantidade de folhas, que são bastante folhas. Então, no meu modo de percepção, eu já posso colocar mais 200 ml de leite, porque senão vai ficar bem, bem cremoso. Agora eu vou bater o leite com a orapo nobis e passar na peneira. Bom, amigos, batido, tá? Agora vou passar na peneira para que se retire as fibras, né? Da orapo nobis. Vai ficar com uma consistência boa. Essa receita aqui, uma receita que às vezes você quer comer alguma coisa, uma sobremesazinha doce, né? Então, tem pouco açúcar e tem os benefícios da orapo nobis, que são muitos, né? Então, vale a pena. Com a orapo nobis nós podemos fazer tudo. Tudo, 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 tudo.
Ó, tirei o excesso, né? Na panela que eu vou colocar o creme batido, eu coloquei uma colherzinha de café de manteiga. Então agora vou passar para cá essa vez para cá e vou acrescentar esse líquido aqui. Prontinho, prontinho. Bom, amigos, depois de peneirado, eu vou colocar o pacotinho de 70 gramas do manjar, né? Daquele pó do manjar. Eu fiz opção do coco, tá? Primeiro que eu tinha aqui em casa. Segundo que eu sou apaixonada por coco. Então, vai predominar aqui o sabor do coco. E vou acrescentar mais 2 colheres de amido, só 2, bem pouquinho. Vou misturar bem até que dissolva bem o amido e o manjar, no caso, né, o pó do manjar, e vou levar no fogo e não vou parar de mexer. Você tem que misturar até desmanchar todinho, tá, gente? Porque senão fica com bolinhas. Então, você tem que misturar bem até dissolver todas as bolinhas. Já já vou mostrando pra vocês como que fica. Bom, amigos, a partir do momento que você coloca no fogo, você não deve parar de mexer. Tá? Até que ele pegue o ponto ideal para enformar. Então, você não pode parar de mexer. Ele ainda está com a temperatura, eu acabei de colocar no fogo, né? Então, a temperatura dele está bem fresquinha. Aí, daqui a pouco, ele já vai começar a encorpar. Então, eu não posso parar de mexer. Tem que continuar mexendo. Depois esperar um pouquinho para cozinhar o amido, né? Então, como vocês podem ver, o pouquinho de manteiga que eu coloquei já foi dissolvido. E vamos continuar mexendo. Como vocês podem ver, ele já ganhou textura. Então, agora não posso parar de mexer, tá, gente? Não pode parar. É rápido, é muito rápido. Então, daqui a pouquinho eu mostro pra vocês a hora de retirar. Vou deixar só mais um pouquinho no fogo baixo, tá? E já mostro pra vocês a hora de tirar. Só mais alguns minutinhos. Bom, amigos, prontinho, já posso tirar. Quando ele começa a soltar assim, ó, do fundo da panela, aí você já pode tirar. Porque senão ele pode ficar com gosto de amido, amido de milho cru, né, da maisena. Então, começou a soltar do fundo da panela, ó, já posso tirar. Agora, eu vou escorrer aquela água com o óleo que eu deixei na forma, e vou colocar essa mistura na forma. Bora lá. Bom, amigos, coloquei na forma. Eu só fiz a metade da forma, tá? Mas caso queira fazer uma forma grande, porque essa forma aqui é grande, aí deverá utilizar 2 pacotinhos, tá? E 1 litro de leite. Então, eu fiz uma quantidade pequena, para que não haja desperdício, tá? Mas a receita é dessa forma. Agora, eu vou esperar amornar, colocar na geladeira, desenformar e apresentar para vocês. O sabor ficou maravilhoso, tá?
Eu já experimentei ali, então ficou uma delícia. Aí apresento para vocês. Olá, amigos. O resultado do nosso manjar de ora pro nobres. Eu resolvi acrescentar a banana, a calda de banana feita com o açúcar mascavo, pois o açúcar mascavo em pequenas quantidades também age na anemia. Então, o sabor simplesmente especial. Podendo também colocar calda de ameixa, tá? Isso depende do gosto de cada um. Eu coloquei banana, pois eu amo banana. E a banana também, gente, é ótima para dores nas pernas também. E é rica, né, em vitaminas do complexo B. Com isso, atua também, ajuda a tratar também a anemia, né? Então, se ficou bom, isso aqui ficou ótimo, entendeu? Cuidando da anemia com uma deliciosa receita de manjar de ora pro nobres. É uma planta que você pode fazer o que você quiser, tá? Tanto na parte de salgados quanto na parte de doce. Olha aqui que espetáculo. Então, amigos, essa receita tem pessoas que não gostam de tomar suco, tomar chá. Então, eu resolvi fazer essa receita aqui, ó. E é tudo de bom, tá? Olha que espetáculo. Delícia pura. Essa calda é feita com açúcar mascavo, tá, gente? Pois o açúcar mascavo, ele também combate anemia. Isso aí, em pequenas quantidades, né? Então, se falassem que é bom, é ótimo. Muito bom mesmo. Uma receita super fácil de fazer. E olha só, delícia pura, gente. Cuidar da anemia, sim, gente, ó. Muito fácil. Delicioso. Vocês não têm noção o sabor que dá a banana. Pois eu fiz também manjar. Eu usei a caixinha com sabor de coco. Então, gente, ó, ficou perfeito. Podem fazer que eu assino embaixo, que fica bom demais. Então, ficando por aqui hoje com essa receita. Gostando, deixa um like, compartilhe com os amigos e se inscreva no meu canal. Ok? Um beijão no coração de todos e um bom final de semana. Tchau, tchau.